A paz do Senhor, povo de Deus, você que assiste o canal aí da Senami, eu estou aqui no 9º Congresso da Escola Bíblica Dominical com a cantora Gleide Damas, uma das artistas da CPAD Music. Paz do Senhor, minha irmã. Paz do Senhor, queridos. Prazer estar aqui com você. Eu gostaria que você falasse sobre esse congresso, como está sendo o seu aproveitamento aqui das palestras, dos ensinamentos adquiridos nesse lugar. Está sendo uma experiência maravilhosa, né? Eu tenho participado de todos os workshops. E só faz aumentar a sede de conhecer mais o nosso Deus, de levar o Evangelho pelo Brasil afora. Essa é a nossa missão e aqui a gente se sente instigado, incentivado a isso. Ô Gleide, você como cantora evangélica, qual é a importância de um cantor assim, sentar para ouvir a palavra de Deus, estar sempre se alimentando da palavra do Senhor? Muito importante, porque o louvor é a palavra cantada, né? Nós ministramos a palavra de Deus através da melodia da música. Então, é muito importante ter conteúdo para passar. Você primeiro se alimenta, porque quem tem o que passar. Então, você tem que estar alimentado para poder repartir com as pessoas. Está saindo daqui edificada? Muito edificada. Saindo, como eu já falei, com sede de trabalhar mais para o Senhor. Amém. Eu gostaria que você deixasse uma mensagem para todos os missionários da Senami agora. Então, continua firme, continua no teu propósito, continua acreditando no que você está fazendo, porque Deus honrará o trabalho das suas mãos. Deus não te despedirá vazio, a eternidade te aguarda com galardão para o que você está fazendo. E hoje o Senhor continuará sendo o teu refúgio, a tua fortaleza, o teu socorro. Não desiste, não olha para trás, segue em frente.